Salve, salve, meus amigos! Se liga na aula do pai. Ah, moleque, está no ar a sua dose diária de endorfina. Eu sou Israel Espíndola e agradeço a sua companhia no horário nobre do almoço. Vamos aos destaques de hoje? Ana Marcela é medalha de ouro na maratona aquática. É, meu irmão, se você tem medo de água, a mulher nadou 10 km para 1 hora e 59 minutos e alguns segundos. Libertadores da América, o Flu já está, ó, já carimbou o passaporte para as quartas de final. Este é o seu RCN Sports. Ô, meu filho, ó, deixa eu aproveitar que nós estamos ao vivo. Opa! Que isso, hein? PH, ó, S2 tá aí, o meu Instagram, pode me seguir nas redes sociais, Israel Espíndola, _ Jor. E outra coisa, estamos também ao vivo em nossas redes sociais, facebook.com Cultura TVC, Facebook JP News MS. Ô, Rosildo, eu já guardei aqui, tô com as mãos limpas, porque eu tenho um presente pra você. Meu, presente! É só comentar na nossa live da rede social do Facebook, eu quero ganhar, Israel, eu quero ganhar, eu quero ganhar. Já adivinho o que vocês vão ganhar. Sexta-feira é esse sorteio deste faqueiro. Bicho, tá sem grana pra comprar o presente do pai domingo? Olha que oportunidade de ó, na bandeja, na sua casa. Esse faqueiro, domingão, chega pro velho, na hora do churras, entrega. Pai, tá aqui o seu presente. E é da Tramontina, meu. Não é esse faquinho aí que você encontra por aí, não. Mequetrefe, não. Isso aqui é coisa fina, até eu queria. Comenta na nossa live, nas redes sociais, facebook.com/jpnewsms, facebook.com/culturatvc. Tem o nosso WhatsApp, 992-34-4539. Pode mandar a sua selfie, pode mandar a sua mensagem. O pessoal tá me cobrando as partidas de futebol no terrão. Calma, filho, calma. Terceiro programa e nós já estamos sendo cobrados. Pode mandar sua pergunta, sua mensagem, enfim, fique à vontade porque o RCN Sports é meu, é seu e você faz parte desse timaço. Bom, sem perder tempo que o programa de hoje está muito bacana, ó, tem o Campeonato de Embaixadinha daqui a pouco, que aconteceu aqui em Três Lagoas. Porque agora, vamos, Rosildo, vamos para o nosso resumo olímpico, direto aqui para o meu playout, para mostrar para vocês o resumo olímpico, porque a brasileira Ana Marcela Cunha conquistou a medalha de ouro. Diretor, você consegue... Aqui não consegue encher a tela, né? Nessa aqui, nessa imagem não dá pra encher a tela porque tá no WhatsApp, né? Se eu tivesse que colocar, que imagem fantástica da... Olha, que imagem fantástica da Ana Marcela. Ela nadou 10 quilômetros! 10 quilômetros na maratona aquática lá em Tóquio, no Japão, e venceu a prova na noite de terça-feira, já amanhã no Japão, essa loucura, manhã, noite, dia, enfim, 1 hora, 59 minutos, 30 segundos. O que você faz em 1 hora e 59 minutos? Pois é, ela nadou 10 km. A medalha de prata ficou com a holandesa, aí a Ana Marcela com a sua medalha de ouro, parabéns, garota, sucesso. E ó, essa menina aqui é de Santos, é a melhor atleta de maratona aquática, já foi eleita várias vezes a melhor. Roda a foto, vamos para o pódio, tá aqui, aí a foto na sua tela. Que foto fantástica, gente, vocês já imaginaram nadar 10 quilômetros? Meu, que coisa, hein? Parabéns. Tá aqui o pódio, a holandesa, prepara aí o holandês, meu amigo Rosildo, ó, Van Hovendal. Medalha de prata. Pois é, ela conquistou o ouro na Olimpíada do Rio, ficou com a medalha de prata e a medalha de bronze, a australiana Karina Lee ficou com a medalha de bronze, nadando 1 hora, 59 minutos, 32 segundos. Vôlei de praia. Saímos da água, vamos direto para vôlei de praia. O Alisson e o Álvaro, infelizmente, perderam e já estão fora dos Jogos Olímpicos. Os brasileiros foram eliminados do torneio de praia, do vôlei de praia, para os, se eu não me engano, deixa eu pegar aqui certinho, olha, porque foram 2 sets a 0, eles perderam para os atletas da Letônia, isso mesmo, da Letônia, 2 sets a 0,
Jogaram muito, mas o muito não foi suficiente para classificar. Olha, agora uma surpresa, gente, que eu quero chamar a atenção de vocês, é porque o Brasil não vai disputar nenhuma medalha nesses Jogos Olímpicos, hein? Nem os homens e nem as mulheres. Nas edições dos Jogos Olímpicos foram dos outros Jogos, 3 ouros, 7 pratas e 3 bronzes. Infelizmente, tá fora. Fazer o quê, né? Coisas do esporte! Agora, meu amigo, chá de camomila, suco de maracujá, porque terminou agora há pouco o jogo da seleção feminina de vôlei. E essas mulheres, pode virar aí, meu diretor, isso! Essas mulheres, ô mulheres brasileiras, vocês são nota 10, não, nota 1000, não só jogadores, todas as mulheres brasileiras são nota 1000, viraram para cima das russas. Viraram 3 sets a 1, parciais de 23-25, 25-21, 25-19, 25-22. Na próxima sexta-feira, ainda não tem o horário definido, elas vão encarar aí a seleção da Coreia do Sul por um lugar aí na decisão. Agora vamos para o nosso quadro de medalhas. Tá aí a China liderando com 32 medalhas de ouro, 22 medalhas de prata, 16 medalhas de bronze, um total de 70 medalhas. Na cola, vem os Estados Unidos com 25 de ouro, 31 de prata, 23 de bronze, 79. Por que, Israel, que a China tem 70, os Estados Unidos tem 79 e está em segundo? Porque a medalha de ouro tem um peso muito maior. E no terceiro colocado está aí o Japão com 21 medalhas de ouro, 37 de prata, 12 de bronze, 40 no total, e o nosso Brasilzão vem aí em 16º com 4 medalhas de ouro, 3 de prata, 8 de bronze, 15 medalhas no total. Gente, quero pedir para vocês participarem comigo nas redes sociais, pode mandar a sua mensagem, pode falar assim, Israel, eu quero ganhar o faqueiro. Cara, é um faqueiro que eu vou te dar, não vou cobrar nada não. Vou sortear aqui na sexta-feira. E tem muito prêmio aí para você, porque vem aí o mês de agosto, agosto dos pais. E é claro que o Grupo RCN preparou boas promoções que você não vai perder. Merchan, Dia dos Pais. Você tá presente na vida da gente. A gente agradece com muitos presentes. Promoção presente na sua vida já deu R$ 7.500. Dia das Mães, dos Pais e o último sorteio do Dia do Amigo. Agora é a vez de você concorrer a R$ 500 para dar aquele presente pro seu pai. Sorteio dia 5 de agosto ao vivo no TVC Agora, às 11 da manhã na TVC HD. Retire seu cupom, deixa e concorra. Atacadão dos Sorvetes, Drogaria 7 Farma, Panorama Materiais de Construção, Cacá Variedades, Churrascaria Gramadão, Casa das Cores, Pet Shop, Cat Dog, Postos BR, Nikkei e Paraty, Cerealista Pelição, MS Churrasqueiras, Takata Calçados, Gás Avenida, seu gás ultragás com qualidade e preço bom. Promoção presente na sua vida, mais uma do Grupo RCN. A gente tá sempre presente. Presente na sua vida. Que bacana, tá aqui, gente. Esse faqueiro eu vou te dar aí, ó, pra você presentear o seu pai. Basta comentar na nossa live, eu quero ganhar. Sexta-feira tem o sorteio e na sexta mesmo você já pode passar aqui no Grupo RCN e retirar esse lindo presente. Tramontina, meu amigo. Tramontina. Olha só. Primeiro intervalo, no segundo bloco vamos falar de Libertadores da América. O Flusão já está nas quartas de final. De volta com o seu RCN Esportes. Quero agradecer a você, a Sara Cristina, a minha amiga Cleide Silva e todos que estão acompanhando, mandando a mensagem na nossa live. Basta acessar facebook.com JPNewsMS, facebook.com Cultura TVC para você e comentar lá. Ô Israel, me dá esse faqueiro? Claro, na sexta-feira tem um sorteio e a gente vai premiar você com esse faqueiro
pra você não chegar de mão a banana, meu amigo. Domingão é dia dos pais, vai chegar lá, e aí filho, cadê meu presente? Ô pai, tá lá um faqueiro, ó, na faixa, no Vasco. No Vasco não, a gente vai falar do Fluminense. Fluminense, bora lá, o Fluminense está classificado para as quartas de final na Copa Libertadores de América com uma atuação segura, correndo poucos riscos, e o tricolor derrotou o Cerro Porteño do Paraguai por 1-0 no Maracanã. Temos gol aí do Fred de pênalti, bicho, olha lá, golaço do Fred de pênalti. E o Fred, hein, cara, que estava aí amargando um jejum, tá aí o Fred vibrando muito com o time do Fluminense. Depois disso, não teve mais aí, levou perigo para o time do Cerro Porteño, mas não conseguiu aí finalizações, né, de renome aí. E com isso, o Fluminense está garantido. Olha só, eu tava falando do Fred, porque o Fred estava amargando aí uma série de jejum, e aí o povo já estava pegando no pé do artilheiro, né? Pois é, mas a gente tem que entender o seguinte, que tem os altos e baixos, né? Foi um mês de jejum, o Fluminense teve a vaga nas quartas de final com a partida no Paraguai, ganhando de ontem. Pô, foi 1-0? Ô, Israel, pelo amor de Deus, 2-0, moço? Não leu? Eu fiz o texto e eu não li o texto. Gols de Fred e o gol do Nenê. É, no outro jogo foi 2-0, né? Muito bem, meu diretor, muito obrigado. No primeiro jogo no Paraguai foi 2-0 e ontem foi 1-0. Beleza? Ó, e hoje à noite tem Copa do Brasil, hein? Todo mundo antenado porque tem Vasco e São Paulo. Já é o jogo do retorno. São Paulo saiu na frente no primeiro jogo e agora joga o segundo jogo na noite de hoje, às 8h30 da noite, horário, 8h30 da noite, 7h30 da noite aqui. Rapaz, esse negócio de Olimpíada está me deixando confuso, hein? 7h30, horário, Vasco e São Paulo, é o segundo jogo da Copa do Brasil. E também, simultaneamente, tem Bahia e Atlético Mineiro. Jogaço para você acompanhar aí, se você tem Premier, né? Se você tem aqueles canais fechados, boa sorte, bom jogo para você. E amanhã a gente fala tudo o que aconteceu na Copa do Brasil. Jogaço, então, aí da Copa do Brasil. E as Olimpíadas começam aí a dizer adeus, né? Mas a gente terá ainda a terceira semana, porque os brasileiros estão se classificando para os jogos de vôlei. Ufa, ainda bem, teremos mais jogos por aqui. Gente, vai comentando aí, participando junto comigo na live do JP News MS. Pode mandar sua mensagem também no nosso WhatsApp, 992-34-4539. Vem pra cá. Agora, presta atenção na aula. Ó, aqui é a... No terceiro bloco tem campeonato de embaixadinhas que foi realizado aqui em Três Lagoas. Cara, foi demais. A gurizada mandou benzaço neste campeonato. Tomar uma água e volto já. E volta com o seu RCN Esportes desta quarta-feira. Deixa eu mandar um abraço para o meu amigo Ivanilson da Silva Borges, a Gelva Aparecida, a Sara Cristina, a Betânia Barbosa, Antônia Oliveira, Salvador Martins, disse Guarulhos, São Paulo. Que isso, hein, papai? Tamo lá, ó, na chave A. E também pro meu amigo Rafael Oliveira, vai comentando na nossa live que sexta-feira tem o sorteio do nosso faqueiro. Gente, a Sejuvel realizou aqui em Três Lagoas o primeiro campeonato de baixadinhas online. Pois é, a menina tinha que mandar o vídeo para concorrer aí quem fazia mais embaixadinha. E nós vamos conferir como foi a premiação. Crianças e adolescentes foram premiados no primeiro campeonato de embaixadinhas online, promovido pela Secretaria de Esporte, Juventude e Lazer, a Sejuvel. As regras eram mandar vídeos fazendo embaixadinhas. A regra era enquadrar dentro das nossas categorias que foram criadas, né? Sub-7, sub-9, sub-11, 13 e 15. Era fazer um vídeo no celular de um minuto no máximo e nos encaminhar. E aí os que fizeram mais embaixadinha dentro desse tempo foram enquadrados nas premiações, primeiro, segundo e terceiro lugares. A Sejuvel recebeu mais de 28 vídeos de crianças de 7 e adolescentes de 17 anos. Hoje foi a premiação aos 12 campeões. A exemplo disso, olha só, a Júlia, a única menina que participou de 12 anos. Júlia, é o futebol mesmo? É o esporte que você ama? Uhum, sim, com certeza. Ficou feliz aí com esse resultado? Demais.
E aí, o que você pretende a partir de agora aí? Primeiro título, tá em sua medalha, vai investir na carreira, vai ser jogadora mesmo de futebol? Vou tentar focar mais. Quem que é sua jogadora aí que você estima ser quando você crescer? Mais a Marta, né? Marta, jogadora de futebol lá do Brasil. Eita, tá certo, Júlia, parabéns. Então tá aí, então, esse campeonato que a Sejuvel fez aí online para movimentar e colocar esperança nessas crianças. A Júlia foi a única menina participante do campeonato. Ela fez 23 embaixadinhas. Já entre os meninos, o Christopher Brenner fez 133, campeão absoluto. Christopher, 133 embaixadinhas. Foi fácil ou foi difícil? Foi difícil, tive que gravar um monte de vídeo. Quantas vezes você tentou gravar para fazer essas embaixadinhas? Umas 20. Em meio à pandemia provocada pelo novo coronavírus, foi uma alternativa da Sejuvel movimentar essa criançada. É, sem dúvida, nós realizamos aqui, né, através da Secretaria da Sejuvel, o professor nosso João Ricardo, e nós organizamos esse campeonato de embaixadinha, até porque estava tudo paralisado devido à pandemia, e a gente teve que usar, né, dessa criatividade para poder fazer, né, essa competição, onde teve várias crianças, né, que vieram participar de várias, né, categorias, para poder a gente fazer, né, movimentar nessa questão devido à paralisação dos eventos no nosso município por conta do decreto. Mas graças a Deus deu certo, a gente foi um incentivo a mais para essa meninada, houve uma competição bonita, sadia, e tivemos hoje a satisfação de ter os vencedores, onde a gente vai distribuir, né, as cerca de 12 medalhas e a bola de futebol, né, para os que se sagraram campeões. Que demais, hein? Olha só, e no meio dessa garotada tava esse fera aqui, ó. Pode pôr. O Gustavo, meu, olha só. O cara faz embaixadinha com bola de bets. Gustavo, 16 anos, é autista e não tá nem aí, meu irmão. Foi lá e mandou benzaço nas embaixadinhas. Ô, Gustavo, se prepara que eu tô indo aí na sua casa te desafiar, hein, meu irmão. Beleza? Parabéns pra você aí, que mandou benzaço, e o Gustavo, inclusive, também recebeu a sua medalha na categoria sub-15 anos, foi campeão aí da sua categoria. Criatividade, mandou benzaço fazendo a embaixadinha com a bola de bets. Já acabou, diretor? Pô, diretor, eu vou seguir por aqui treinando as minhas embaixadinhas aqui no segundo campeonato. Fui, valeu!